Merhaba Türkiye. Samba Futbol Gorushus. E qual era o seu ídolo quando você era uma criança? Não, na época que eu sempre gostei do Zico, porque na época que eu comecei a entender de futebol, o Zico era, vamos dizer, a nossa estrela no Brasil, né, como na seleção, então, como também no Flamengo, no clube brasileiro. Então a gente via, eu via muitos jogos do Flamengo e gostava do Zico. E depois tive a possibilidade até de encontrá-lo na seleção brasileira na Copa de 98. Ele fez parte da comissão técnica, então para mim aquilo foi uma honra muito grande. Então o Zico acho que foi a pessoa assim que no início eu me inspirei mais. Quem é que vince o Mundial? É ou a Germania ou o Brasil, uma delle due. Troppo favorito, eh? È la Germania. La Germania? La Germania. Che gioca in casa, gioca in casa ed è un fattore molto importante. Saluti alla Turchia? Saluti alla Turchia. Ciao Turchia. Ciao Turchia, benvenuti in Europa, a presto. Schön, dass ihr da seid. Alles super.